sentadinha aqui no Café Vogue de fazer aquele lanchinho pra terminar o dia, né? Bom, o meu não é um lanchinho, né? O da Carmen é um lanchinho de terminar dia, assim, ai, sabe? Meu, uma delícia, uma pré-janta, ou de repente acho até uma janta, né? Eu acho que é uma janta. Depois tu come só uma outra coisinha leve e deu, depois, né? Depois eu como um docinho e deu. Já sei que ela vai comer docinho. Negrinho. Agora o meu, gente, o meu... Pra essa hora. Tá lindo. Pra essa hora, que já são o quê? 6, 7 horas da noite? Mas tu nem falou do meu. Tu já foi direto pro teu. Mas é porque eu estou desesperada. Ela nem falou do meu. Vontade de comer. Que é essa torta de frango maravilhosa. Deixa eu falar enquanto eu como. Com. Vamos lá, Neide, o que tem que falar? É essa torta de frango, de peito de frango. Tô super recheada. Super recheada. É peito de frango mesmo, né? E. Com requeijão, né, molhadinha com requeijão, uma camada de requeijão e palmito. Essa é feita aqui mesmo, não é, Neiva? Essa é a nossa torta. Ela é maravilhosa, gente. Essa torta é nossa. Essa torta... Feita na família. Ela é... Feita de família, essa torta. Deliciosa. Agora pode falar do teu. O meu? O meu é um delícia, um chocolate delícia. Que é com sorvete de morango, chocolate, chantilly, ou seja... Isso aqui vale uma janta, gente. Ou vale uma lanche da tarde, ou bem feito, ou vale uma... Enfim, quase... Sabe uma refeição? Isso aqui é uma refeição quase. Só que... Eu prefiro. Esse aqui tá como a Carmen gosta. Olha o chocolate. É. Só que eu já prefiro quando ele tá bem... Bem fininho, né? Então, esqueci de dizer pro meu barista que eu gosto de chocolate fino. Ele já faz pra Carmen, que a Carmen gosta assim, ó, grosso. Bem grosso. Pra mim, o chocolate tem que estar... Gente, já me sujei inteira. Mas assim que é bom, chocolate, né? Assim, né? Não, assim eu sujei é bom, de chocolate, eu já tô toda suja de chocolate. Não. Mas hoje não tem nenhum evento depois daqui. Não, hoje não tem evento nenhum. Hoje eu vou pra casa, até ela vem. Vive borboleteando nos eventos. Não é, Neiva? Ah, gente, mas é muito gostoso, né? Quando os amigos fazem eventos assim agradáveis, né? Convidam. Eu acho assim, ó, dos dois lados. É muito agradável quando é convidado. E eu acho que é muito bom com a gente ir por educação e porque normalmente são gostosos mesmo, são maravilhosos, vale a pena a gente ir com a gente. Vale a pena igual ir. Neiva, me diz uma coisa. Agora já começou a refrescar, já tá com aquela carinha de tempo bom. Gente, tempo bom que não tá 40 graus. Pra gente começar a curtir daqui a pouquinho os caldinhos aqui do Café Vogue, não é? São deliciosos. Ah, outro dia a gente pode, quando... Vamos deixar esfriar um pouquinho. Esfriar um pouquinho. Apesar que eu tenho clientes que comem todos os dias, no inverno e verão. Ah tá, mas o caldinho tem inverno e verão. Inverno e verão. É bom saber. E eu tenho um cliente, que é um rapaz, inclusive, ele toma sopinha de feijão quase todos os dias. Né? Ele dá uma variada, assim, às vezes come escondidinho. Às vezes ele tá com fome, ele come a sopinha de feijão, escondidinho. É delicioso, né? Delicioso. É muito bom. Então, temos sempre, gente, tá? Venham no Café Vogue, o Café Vogue que mora no nosso coração, porque aqui só tem coisinhas boas, gostosas, fresquinhas, não é? Sempre novinhas. Tem engordante e tem não engordante, tem gente. Tem tudo pra todo mundo. Comer muito todo mundo, tá? E tem também pra quem tem intolerância à lactose, não é? Intolerância à lactose. Intolerância à lactose, a glúten. A glúten. E diet, pra quem tem problemas, pra quem é diabético. Café Vogue pensa em todo mundo. Todo. São dois, ó. Um no Shopping Total. Do lado contrário da praça de alimentação, no segundo piso. Bom. E outro no Praia de Belas Shopping, no terceiro andar. Até semana que vem. Até.